Pois é, Sr. David, espero que veja isto. Isto não é normal, deita fumo. Isto não é normal. E o carro ainda só fez 100 km. Conto com a sua colaboração. Depois é um bocado vergonhoso. Isto as escovas não têm borracha sequer. Nem uma nem outra, não têm borracha. Isto no pneu vinha um autocolante. Este vidro não vira. E o resto dos pormenores eu até quero que se lixe. Agora este problema do motor a mim preocupa bastante. Tá. Hoje é sexta-feira, estamos à volta do meio-dia. E como sabe eu saí daí às 10 horas. Tá, muito obrigado, eu acredito que vocês estejam sérios e depois não me deixam ficar pendurado. É muito dinheiro para ficar pendurado. Para comprar uma sucata, como lhe disse, tinha comprado aí numa sucata mesmo. Obrigado, muito obrigado.